Gente, eu sou Stefânia Vilela do canal Stefânia Vilela Arte em Bisbee e hoje vou ensinar para vocês montar o tercinho. Vamos aos materiais. Vamos precisar de o aplique em biscuit, o anjinho, né? A cruz e aqui são as miçangas que a gente vai precisar. Tem o nome aqui também e vamos precisar também deste cordão, essa linha encerada. Ela é encerada. Chama linha encerada. Vamos lá começar. Vamos pegar, né, a linha, passar aqui pela cruz, pelo buraquinho. Vamos pegar um pedaço de canudinho. Canudinho. Um pedacinho. Você vai colocar aqui. Vamos cortar um pedaço da linha aqui também. Corta aqui um pedaço da linha. Aí você vai fazer, ó, vai dar uma volta no canudo, outra volta por trás e outra volta. Três voltas. Olha. Aí você vai pegar a ponta e vai passar dentro do canudo. Passou, aí você tira o canudo e começa a puxar. Aí você vai puxando com cuidado, ajeitando o nó. E vai arrumando. Ó, aí vai ficar um nó assim, chama nó franciscano. Corta a pontinha. Aí você esquema a pontinha. Agora eu não tô com isqueira aqui, mas depois você esquema. Aí você vai colocar, vou colocar uma miçanga pequena e uma grande. E três miçangas azul. Uma. Duas. Três. Aí você vai repetir uma grande e uma pequena. Olha, ficou assim. Agora você vai pegar o anjinho, vai passar aqui dentro. Vai fazer o mesmo nó, vai pegar o canudo, colocar ele aqui, olha, assim, vai dar uma volta, outra volta por trás e mais outra volta. Vem com a ponta e passa dentro do canudo. Tira o canudo, ó, tira o canudo e vai ajeitando o nó. Vai puxando, olha, você vai puxando e vai ajeitando. Aí você aperta, aperta bem e corta. Deixa um pedacinho para depois queimar com o isqueiro. Ficou assim. Agora vamos para outra parte. Pega mais um pedaço de cordão. Vamos colocar e corta esse tamanho.
passa aqui na cabecinha do anjinho, deixa uma ponta, vem com um pedacinho de canudo novamente, coloca ele aqui, dá uma volta, vem com a outra volta por trás e a outra por trás. Pega a ponta, passa dentro do canudo, tira o canudo e vai ajeitando o nó. Vai puxando. Vamos começar a colocar as pedras, as miçangas. Começa com a pequena primeiro, uma pequena. Aí agora vai colocar 10 da azul. 10. Agora coloca uma miçanga craquelada. Agora mais 10 novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora você vai colocar uma da pequena vai vir com o nome. Aí você começa o nome de trás para frente. Primeiro o S, o nome vai ser Lucas, o S, o A, o C, o U e o L. Coloca novamente outra pequena. E ficou assim. Lucas. Vamos continuar novamente. Mais 10 miçangas azul. Vamos lá novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Agora vamos vir com uma miçanga craquelada da grande. Mais uma,
Vamos repetir a sequência novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora é só dar um nó aqui. Vou colocar mais uma da pequena para ficar igual do outro lado. Mais uma. E vamos dar um nó. Do mesmo jeito, vai ter que passar no mesmo buraquinho. Aqui na cabeça do anjinho. Ó, vai vir com o canudo novamente. Deixa um espaçozinho, não deixa ele muito apertado, deixa ele um pouquinho mais frouxo, porque precisa de ir separando assim na hora de fazer a reza. Precisa ir contando. Vamos lá, coloca o canudo, passe uma vez, passe outra vez por trás e mais outra vez. Total, três vezes. Pegue a ponta, passa dentro do canudo, retira o canudo, começa a ajeitar o nó. E vai puxando. E vai ajeitando o nó. Agora é só cortar. Agora, eu peguei o isqueiro ali pra queimar pra vocês verem. Corta aqui o excesso, né, do cordão. Vem com o isqueiro. E queima aqui e gruda a pontinha. Do mesmo jeito do outro lado. Dá uma puxadinha. Queima até grudar. Gruda aqui do outro lado. Embaixo, mesmo jeito. Queima também. E gruda. Faz isso em todas as pontas que ficou. E agora ficou assim. O nosso tercinho. Olha que bonito que ficou. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você ainda não é inscrito no canal, corre lá e se inscreve. Para você acompanhar, sempre tem dicas novas lá no nosso canal.